Hoje, Birigui reuniu empresários de vários setores e também representantes do poder público em um evento para discutir algo que interessa a todos nós, o desenvolvimento da região. As exportações comerciais em Birigui, no Noroeste Paulista, foram os maiores destaques em 2017 e colocaram a cidade no ranking estadual e nacional de desenvolvimento econômico. O setor calçadista, seguido do agronegócio, fizeram com que a balança, que representa as importações e exportações de bens entre os países, fechasse o ano com saldo positivo. Hoje o calçado deve estar em torno de, corresponde a 40% das nossas exportações, que representa em torno de 20 milhões de dólares ao ano. E o setor de agronegócio hoje é o segundo maior exportador de Birigui. Nós somos a segunda maior cidade em produtos como grãos de soja e de milho. Isso é importante para a cidade, porque esse tipo de commodities também atraiu empresas importantes para a nossa cidade. Para os representantes do setor calçadista e do comércio da cidade, o Brasil ainda caminha para a saída da crise econômica. Apesar disso, as perspectivas para o futuro são animadoras. Nós estamos trabalhando para que continue esse crescimento, então a população pode ter certeza que Birigui é uma cidade que vai continuar se destacando. Nós temos um empresariado muito forte, que é o setor calçadista, moveleiro, né? E outros setores como a energia solar que vem se destacando na nossa cidade. E tudo isso apoiando o comércio. Esperamos logo levantar voo. O que eu posso dizer sobre as exportações é que elas realmente foram mais fortes no ano que se passou, e esse ano em especial nós estamos trabalhando bastante as nossas empresas para que a exportação cresça e o polo reapareça. Um momento onde a gente possa enxergar novas possibilidades de geração de emprego, de geração de renda, de geração de consumo. O Brasil precisa respirar, nós precisamos voltar a andar, voltar a caminhar. É um grande momento. Eu acho que Birigui está fazendo a parte dela, criando esse momento junto aos empresários e mostrando as possibilidades, não só no setor de calçados, mas em outros segmentos que são importantes e estratégicos para Birigui e para a região. Os investimentos nas indústrias da cidade vão continuar nos próximos anos. O município planeja trazer gás natural da Bolívia, uma forma de mais economia e menor emissão de poluentes. Birigui vem se preparando para dotar o município de mais infraestrutura e fontes de energia alternativa. A energia é um insumo muito importante para o crescimento industrial. Com energia, com fontes alternativas como a gás brasiliano, o gás natural, vai ser muito importante para o crescimento da cidade. A população de Birigui também vai poder, a partir de agora, acompanhar de perto o desenvolvimento econômico na cidade. Uma plataforma foi lançada hoje no site da prefeitura com todos os dados disponíveis. Essa plataforma ela faz com que a população, ou os empresários, ou qualquer um do povo, pode acompanhar em tempo real o desenvolvimento dessas ações da cidade de Birigui, tanto no campo social, tanto no campo econômico, tanto no campo de investimento, tanto no campo industrial. Ou seja, nós elencamos as prioridades, colocamos numa plataforma onde a população ela pode acompanhar o desenvolvimento daquilo que realmente ficou programado. É isso aí, você ficou curioso, interessado para saber um pouco mais sobre isso, essa plataforma aí que o prefeito citou na reportagem, está disponível no site da prefeitura, o endereço está aparecendo aqui embaixo, é o birigui.sp.gov.br.